Carreiras mostra para você o dia a dia de um advogado que atua na área de direito desportivo. Eu conto com o auxílio do estudante de direito, Cadu Luz, que junto comigo vai descobrir os detalhes desta carreira jurídica para você. E aí, Cadu, já tinha ouvido falar nessa carreira? Nunca tinha ouvido falar da carreira e estou muito curioso para saber. Bem, então vamos lá, bola para frente. Qual é o conselho para ser um advogado de direito desportivo bem-sucedido? Qual é a legislação básica que o profissional tem que saber para atuar em direito desportivo? Como e qual é a área de atuação do advogado especialista em direito desportivo? Olha só, Cadu, o advogado desportivo é peça fundamental no jogo que rege as relações e contratos firmados entre atletas e clubes. É ele quem ajuda todas as partes naquela horinha jurídica de interpretar leis, códigos e estatutos. O dono da bola da entrevista de hoje é o Antônio Carlos Gonçalves, advogado de direito desportivo. Doutor Gonçalves, nossa principal curiosidade, minha, do Cadu, acredito também, é saber como é que o senhor veio parar na área de direito desportivo. Atividade profissional, seja em que área for, conduz o profissional no curso do trabalho que desenvolve, sem que ele tenha opções para escolher desta ou daquela forma. E então ele vai trabalhando, ele vai se desenvolvendo, e às vezes a atividade do advogado, ela descamba ou ela cai para uma determinada área. O direito desportivo foi uma dessas áreas em que eu atuo e que eu tenho me dedicado, dependendo da situação, mais a miúde. O trabalho do advogado geralmente é desenvolvido em equipe. E aqui neste escritório, o estagiário tem participação ativa na solução dos processos. Quando vem um caso, monta-se uma equipe para tratar de determinado caso. Existem casos de maior complexidade e casos de menor complexidade. Vamos pegar um caso de maior complexidade. Então, você tem lá um sócio que lidera o time, a equipe. Você pode ter um advogado sênior, né, em razão da complexidade, advogado associado sênior, ou você pode ter um outro sócio que trabalha na mesma equipe, dependendo da dificuldade do caso. Você pode ter até outro advogado trabalhando, mas geralmente a equipe é de três: um sócio, um advogado associado e um estagiário. O advogado sócio, que lidera o time, orienta o que tem que ser feito. Tá? Examina o caso, fala: o caso aqui tem que ser feito isso, isso, dá a orientação. O advogado vai desenvolver aquela orientação. E o estagiário vai trabalhar muito em linha com os dois, porque o estagiário vai fazer toda a pesquisa, quer doutrinária, quer jurisprudencial. O Klaus é um dos sócios do escritório e também atua na área desportiva. Talvez por fato de gostar do Corinthians, e temos todos os problemas do Corinthians, que o Klaus começou então a se encantar pelo direito desportivo, né, Cláudio? Mas o que o levou mais para o direito desportivo? É, conta pra gente. Bom, primeiro que eu sempre tive uma grande afinidade com o esporte. Eu desde muito pequeno sempre participei de competições esportivas. Eu fui jogador amador de futebol na Alemanha, joguei numa equipe da cidade onde eu morava na categoria amadora e juvenil. Então, e pelo próprio interesse, pelo esporte em si, até pelo esporte como filosofia de vida. E casar isso com direito, então, foi fácil. Tipo do gato. É, porque a gente vive o esporte, acho que até um pouco do brasileiro, a gente curte isso, gosta disso. E aí você une a sua profissão, de entender como é que as coisas acontecem, por que que as coisas acontecem, e aonde que o profissional pode, então, se inserir nesse ambiente, juntando o direito com o esporte. Eu queria que você contasse para a gente como é o seu dia a dia como advogado especializado em direito desportivo. O que você faz? Bom, nós somos procurados normalmente por clubes que têm interesse, então, de realizar uma determinada operação. Essa operação pode ser fazer um contrato com um jogador de futebol, tirar um jogador de futebol de outra equipe, resolver uma situação do clube
que de alguma maneira se demonstra necessária ser resolvida. Então, a gente recebe o cliente, escuta do cliente qual é o anseio dele, o que, que ele está precisando. E aí, então, a gente vem com o conhecimento técnico que nós temos da área e orientamos o cliente a agir desta ou daquela maneira. Tem muita procura, doutor Gonçalves, de clubes procurando por advogados sempre? Não é tão frequente, mas que existe a procura, existe. Como ele disse, depende muito dos envolvidos, né? Geralmente, aqueles jogadores, falando aqui de futebol, por exemplo, aqueles jogadores não tão conhecidos, as coisas se resolvem de maneira mais rápida, séria, independentemente da procura de um escritório de advocacia que trate de questões desportivas. Lembre-se que determinados clubes de futebol, me atendo ao futebol, têm os seus próprios advogados internos. Sei. Então, internamente, eles resolvem as questões. Mas para um país que nasce um craque todos os dias, isso aí é mercado profissional. Aí, com determinados jogadores, aí sim a procura se faz mais acentuada. E daqui a pouco, como funciona a justiça desportiva? E as perguntas dos estudantes sobre essa área de atuação. O Carreiras volta já já. Enquanto isso, mande sua sugestão para o programa.